Fala aí pessoal, beleza? Naruto na área. E o vídeo de hoje vai ser Hitman Absolution, não vai ser a continuação da série, galera, daqueles episódios passados, porque eu já passei algumas missões. Esse vídeo vai ser especial, porque ele vai ser um vídeo de vingança, galera. Sim, eu sou muito vingador. Não sei se vocês lembram, mas tinha um grandão chamado Sanches. Nos outros vídeos anteriores, a gente invade um local lá e ele pega e bate na gente e nocauteia a gente. E pelo que vocês viram no vídeo de abertura desse vídeo aqui, parece que a gente vai poder se vingar dele, galera. Porque ele tá no ringue ali e eu acho que a gente vai ter que eliminar ele. Então por isso que eu vou trazer pra vocês esse especial Vingança do 47 Careca. Então, opa, deixa eu sair fora daqui. Eu tenho que dar um jeito de chegar lá no ringue. Eu acho que, pelo que eu vi ali, tem um lutador lá no fundo, lá, ó, que tá chutando o saco de boxe ali. Eu quero ver se eu consigo... Eu tenho que dar um jeito de pegar a roupa dele, galera, pra poder entrar. Aqui, ó, porque se eu vim aqui bater na porta... Ó, o carinha vai falar que somente lutadores que podem entrar aqui, então... Ah, que o maldito aqui, galera, o Sanches aqui, ó. Esse mesmo que não vai bater nele agora, deixa eu só pegar a roupa daquele carinha pra ele poder entrar. Deixa eu ver um jeito mais fácil aqui. Ah, esses dois estão vindo pra cá. Beleza, eles pararam ali bem agora. Porra, os malucos vão ficar aqui parados agora, cara. Vamos pra lá. Isso, se aquele carinha ficar sozinho ali, eu posso ir lá pegar ele. Isso, galera, beleza. Pegamos um aqui. Até que não estamos muito escondidos, mas ninguém viu. Vamos pegar o próximo. Beleza, dois. Tem um aqui meio que descansando. Como é que a gente pega ele na porrada? Então vamos ser na porrada mesmo. Toma, anso. Cheira meu cotovelo. Beleza, galera. Agora eu vou pegar. Deixa eu pegar a roupa desse aqui. Eu não vou nem esconder os corpos. Que ninguém viu, né? Deixa eu vou esconder só esse aqui. Eu vou trazer esse aqui pra cá, que ele tá muito na cara à vista aqui. Vou trazer ele pra trás aqui. Isso, cara. Fica aí agora, tá? Pronto. Deixa eu ver. Ah, ainda tem bastante ali. Ainda tem mais 5 carinhas ali. Opa, ainda bem que esse carinha tá cortando e não me viu.
Isso. Esse vai vir desligar, a gente pega ele. Estamos acabando com a equipe do cara aqui já. Acho que é o Patriota aí, o nome dele. Deixa eu guardar isso aqui também aqui. Ah, o Grande falando, Focus, o Sanches é um bastardo grande. O bicho é grande, tem que ter Focus pra matar, tá com ele. Eu acho que o carinha que eu peguei aquela hora, galera, era o cozinheiro, o bigoda lá. Não, não quero arma. Ah, tá, agora eu já não consigo mais desligar. Então tem que dar outro jeito de pegar eles ali. Deixa eu ver o que que tem pra cá pra chamar a atenção. Se eu tivesse alguma coisa pra jogar ainda ali, né? Ninguém vai me ver aqui, eu acho. Isso, ninguém tá me vendo, eu vou entrar. Vou esperar um pouquinho aqui pra ver se. Aí, vou conseguir entrar agora, galera. Pode abrir aí, cara. Eu sou o lutador que veio bater no Sanches. Ah, não pode entrar com arma, então vamos. Ué! Onde o 47 guardou essa arma se ele só tem a máscara? E o shorts? Sei lá. Eu não queria estar ali pra pegar essa arma agora não, hein? Vamos descer aqui. Vamos com pose de lutador, né? Porque a gente é lutador, então. Olha lá, olha o carinha da abertura.
concretizada, galera. Somos muito vingadores. Agora eu acho que... O que eu tenho que fazer? Acho que agora eu vou lá pegar... Ah, tá. Eu tenho que escapar da arena aqui, né? Mas acho que antes de dar o fora, galera, eu vou pegar minhas pistolas. Isso. Vamos pegar a pistola e... Falhou pra vocês, cambada. Então é isso, galera. O vídeo de hoje era só pra mostrar pra vocês a nossa vingança contra esse maldito cabeçudo. E espero que vocês tenham gostado. Eu também criei um Facebook pro canal, galera. Eu tô mexendo nele ainda, não tá muito... Não tá no final ainda, tem muitas coisas pra mudar. Tem que colocar uma capa e tal. Mas eu sei que tem alguns que pediram pra eu criar. Então, se vocês puderem curtir, adicionar a página do canal lá. É Naruto, Naruto com N maiúsculo, Games X, tudo minúsculo. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistirem e até a próxima. Falou!